A evolução tecnológica está presente no nosso dia a dia. Ela gera praticidade e melhora a vida das pessoas. No campo, o que há de mais moderno em sementes para pastagens são as sementes incrustadas Série Gold Matsura, a quinta geração de sementes puras. Veja só. Primeira geração, semente pura. Segunda geração, semente pura e escarificada. Terceira geração, semente pura escarificada com fungicida e inseticida. Quarta geração, semente pura escarificada com fungicida, inseticida e filme coating. Quinta geração, semente pura escarificada com fungicida, inseticida, filme coating e a incrustação. O máximo em tecnologia. As sementes incrustadas Série Gold Matsura apresentam várias vantagens, tais como alta germinação e pureza, facilita a regulagem e o plantio, menor risco no manuseio, menor taxa de carregamento por formigas e perdas pelo ataque de cupins, pássaros e roedores. Segurança sanitária, são livres de nematoides. Maior segurança ao meio ambiente. E são ideais para utilização na integração lavoura e pecuária. Sementes incrustadas Série Gold Matsura, o peso da tecnologia.